5, 4. I'll spit you from stem to stern. Por ele da casa. Alguém vai ter que ir lá passar pra mim. Onde é que tá? Beleza. Tô de hamstring. Ajuda a pegar essa vaga aí, ó. Rider. E? Você ficou no caso? Chegou em mim. Terminou mais um. Todo mundo olha onde é que é o último pilar. Pode bater no Strider. Pode bater no Strider. Finaliza a naga primeiro. Depois do pessoal.
Strider. O flash dele foi muito bom. Verde. No X, no X. Por rápido, dá pra passar agora. Não vai dar, não. Vai, tá muito bom. Tem que matar esse Strider, tem que matar esse Strider. Sim, vai ter mais um, eu vou segurar esse aqui. Mata o Strider. Joguei no bizarrão, joguei no bizarrão. Sim, vai ter mais um, vou segurar um pouco. Joguei no bizarrão. Eu vou passar depois da tarde. Cuidado da tarde. Joguei no compotido, vai no compotido pra subir. Tem que. Pro lado. Beleza. Eu vou segurar e vou dar a calda do BL. Valeu. Foca no Strider, tchau, Cast. Deixa o Rato bater no. Deixa que eu mato aqui, Roberto. Foca no. Só mata esse verdinho aí onde é que for, tá? Só mata ele. Quadrado. Só mata ele. Ah, não, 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 Biru. Velho. Passei. É. Mata o Strider. Tu não toma fia não, mano. Eu posso morrer, eu não posso não? Cuidado os elementais aí, guys. Aproveita pra bater agora. Eu vou ser defeito de cima. Aproveita o dano agora. Nada de perto. O Polybet tá quase chegando aqui. Tá chegando. Rezo? É, eu tenho pro inverso. Não, tem. Polybet chegando. Não gasta da Rezo, não. O Polybet passou, pessoal. Ah, tá voltando, tá voltando. Your coat and let's start walking. Preciso de rio. Rio tá um bom. Foca aí. Eu tava tomando a pote, cara. Na hora que eu cliquei na pote. Mano, sai de perto. Usa CD, guys. Usa CD. CD pra bater mais. Tacão, boa. Para, vem. Não fica destacado, pelo amor de Deus. Cura forte. Não deixa o jogo morrer, eu vou CD aqui. Não tem. Liguei action potion. Nada, cura forte. Não, cuidado com os pais. You know how I feel. Cara, nós. Separa. Sun in the sky. You know how I feel. Reeds drifting up. Tem BRS não? Na flash. Usa antes de tiver, usa antes de tiver. Tá bem, 40k, 50k.
Veloz não, só vai. Vai, Grone, mim. Bate. Vai. Foi o meu devoro e freio, pô. Tá doido, mano.